canal. E é isso aí, galera. Bem-vindo ao canal Vida de Amador. Bem-vindo a mais um vídeo aí. Hoje eu vou estar me preparando para um campeonato que vai estar acontecendo no domingo. Vai ser um triatlon que vai ser por dentro de uma floresta e tal, bem atípico. Vou estar nadando mil metros, fazendo 40 km de ciclismo e correndo 10 km. E hoje eu vou fazer uma preparação para esse dia aí. Vem comigo. É isso aí, chegamos aqui na academia. O bebê veio também com o papai. O bebê vai ficar no clube das crianças, né, filho? É. Vai fazer natação. É. Bebê vai ficar no clube das crianças, né, filho? É. Vamos lá. Bom, galera, cheguei aqui na piscina. Vou estar fazendo 80 voltas aqui nessa piscina. Vou estar usando aqui o óculos, a touca. Tem também a pool boy aqui. Vou estar nadando hoje 2 mil metros. A competição domingo, a corrida, é de 1000 metros. Então, vou estar fazendo esse contato com a água. Hoje ainda tenho jiu-jitsu, vou fazer um treino de ciclismo leve e uma rodagem também leve de corrida. E é isso aí, vamos se preparar aí para essa competição domingo. Estou feliz de estar conseguindo estar realizando os treinos. E obrigado a você que está me acompanhando aí no canal. Se inscreve no canal, deixa o like e vamos lá. E é isso aí, galera, terminei aqui. Deixa eu dar uma olhadinha pra vocês aqui. Bom, deu 2 mil metros em 40 minutos. Então, terminado aí o treino de natação. E agora vamos continuar o dia aí. Vamos lá. Vou pegar o Bembem aqui na área de... Ai. E aí, Bembem? E aí, pai? Brincou muito? Sim. Eu assisti o desenho, que era o telefone dela. Depois eu brinquei de novo. Isso aí, o treino de natação foi feito. O bebê ficou lá no Kids Club, não foi, bebê? Foi. Você gostou de ficar no Kids Club? Pai, fala aqui. Eu tô na cabeça medadinho. Isso aí. Show de treino aí, foi 2 km nadando. Vamos seguir aí com o dia. É isso aí, galera. Vou estar aqui testando essa garrafa aqui, ó, aerodinâmica. Pra ver se eu perco menos tempo tomando água, tomando líquido. Aqui abastecendo com água hoje. Beleza? Depois eu falo pra vocês aí como é que, ó, o que é que eu achei dessa garrafa aí. Valeu, vamos lá. Vai ser um girozinho rápido. Só pra soltar as pernas aí, me preparar aí pro domingo, que vai ter 40 km de ciclismo. Vai ser mil metros nadando e 10 km correndo. Vai ser massa. Como vocês já viram, 2 mil metros de natação já foram. Agora eu tô indo no parque, vou fazer 18 km de ciclismo e vou emendar com 5 km de corrida. Depois, quando terminar o treino, vou estar indo para casa, que vai ter jiu-jitsu. E vamos lá, vamos comigo aí. Seis voltas no parque, a primeira já foi. Thank you.
terminei aqui 5 km, 24 minutos. Show de bola. E é isso aí, galera. Aí o dia tá quase acabando. Agora indo pro jiu-jitsu. Bebê tá ali. E aí, bebê, dá uma alô aí. Vamos chegar agora no jiu-jitsu ali, preparar a aula. Ela já tá se preparando aí pro campeonato. Tô vendo, pega ela a sandália. Vai estar se preparando aí para um campeonato que vai estar chegando daqui a 2 semanas. Aí vai ter alguns atletas lutando. Vai ser massa o treino. Vamos lá. E é isso aí, galera, mais um vídeo aí finalizado. Agradeço a você que chegou até aqui. Peço a você que se inscreva no canal, aperta o botãozinho de like. Eu gosto muito de fazer esses treinos combinados e eu espero que de alguma forma aí motive vocês também a se manter em movimento. E vamos lá, agora vou fazer manutenção dessa trela aqui e vamos embora pro próximo vídeo. Valeu!